1947, toda a Espanha acreditava na existência da Ponte da Juventude, mas não havia provas. Então, em 1503, chegaram à Espanha dois nomes: os audazes exploradores Ponce de León e León de Ponce. Que é isso? Recompensa para quem provar a existência da Ponte da Juventude. León de Ponce. Ao palácio! Tempo, em 1447, toda a Espanha acreditava na existência da Ponte da Juventude, mas não havia provas. Então, em 1503, chegaram à Espanha dois nomes: os audazes exploradores Ponce de León e León de Ponce.